Uma delegação da CDAO, integrada pelo diretor dos transportes da organização subregional e outros players importantes, visitou na manhã desta quarta-feira o Porto da Praia no âmbito do projeto de criação de uma linha marítima Praia-Dakar e o resto da África Ocidental. A delegação está na cidade da Praia para participar no ateliê de validação técnica dos relatórios preliminares sobre análise financeira, socioeconómica e o modelo de gestão apropriado para essa linha de transporte marítimo. A linha marítima Praia-Dakar e o resto da África Ocidental é um projeto tido como muito importante para a melhoria da conectividade regional e a integração económica em toda a CDAO. No âmbito do ateliê que a CDAO realiza na Praia nos dias 8 e 9 do corrente mês, para a validação técnica dos relatórios preliminares sobre análise financeira socioeconómica e o modelo de gestão apropriado para essa linha marítima, uma delegação da organização Oeste Africana visitou esta quarta-feira o Porto da Praia. O diretor dos transportes da CDAO, Cris Apiá, sublinha que a visita serviu para ver as condições que o Porto da Praia dispõe no âmbito desse grande projeto de linha marítima. Projeto esse que a CDAO está a trabalhar arduamente para implementar até 2026, afirma. We have undertaken a study. Assim, estamos na fase de estudos para analisar o comércio e as atividades económicas que irão preencher esse tráfego de barcos entre Praia e o resto da África Ocidental e vice-versa. Durante a conversa com os responsáveis da ENAPOR, soubemos que nos últimos 10 anos o governo fez vários investimentos para expandir os portos de Cabo Verde e que tem havido bons resultados. Mas tendo em conta os serviços que queremos implementar para movimentar mais mercadorias e bens entre os portos da África Ocidental e Cabo Verde e de Cabo Verde para os países como Gana, Nigéria, Senegal, Côte d'Ivoire e não só, penso que o Porto precisará de mais investimentos para aguentar este aumento de tráfego marítimo em 10 ou mais por cento daquilo que tem atualmente. Ainda não se definiu também o modelo de gestão da linha marítima Praia-Dakar e o resto da África Ocidental. Há três alternativas. Pode ser atribuída apenas ao setor privado, pode ser uma parceria público-privada ou então ser gerido apenas pelo setor público. O ateliê que se realiza na Praia ajudará a clarificar alguns detalhes, tais como o nível de aproveitamento dessa linha, a questão comercial, a parte legal, entre outros elementos.